Oi, povo, se você, assim como eu, ama videozinho de abrindo presentes pós-festas, então não saia desse vídeo, porque hoje eu vou mostrar aqui todos os presentes que minha sobrinha ganhou no aniversário dela. Então vamos lá, começar a mostrar os presentes que ela ganhou no aniversário. Primeiro presente foi essa mochilinha aqui, de couro sintético. Tem esse chaveirinho aqui, coisa mais linda. Ela não é tão grande, não. É aquelas mini mochilas. Fica bem arrumadinha. Colocar com combinar com o look, né, gente? Ó, deixa eu filmar melhor pra vocês. Tá assim. Segundo presente, não saindo ainda do tema bolsa, teve esse kitzinho aqui, todo trabalhado no glitter. É uma mini mochilinha também. Tem duas repartições. Tem essa daqui e essa maior. E veio essa mini carteirinha. Aliás, mini necessaire. Ó, que linda. Toda bordada na lantejoula. E ela é assim, ó. Uma graça. Nas bolsas ainda tem essa outra aqui, que é uma bolsinha de lado. Tem essa alça longa aqui, que é regulável. Ou então, se ela quiser, ela pode usar assim na mão mesmo. Pode usar como bolsa de mão. O feixe dela é de imã. E por dentro tem essa repartição aqui. Essa repartição maior, que é muito espaçosa, dá pra pôr bastante coisa. E esse porta-cartão aqui, lateral. E de bolsa foi essas três aqui, tá vendo? Duas mochilas e essa bolsa. Agora na parte da estética, na parte de cosmético, vou mostrar o que ela ganhou. Primeiro, ela ganhou esse hidratante da Natura, de cereja e avelã, que é bastante cheiroso. Já usei dele, inclusive, é uma delícia. Ele é 400 ml. E ela ganhou esse kit de skincare, vocês entendem aí, de lavar o rosto. Veio esse antipoluição, serum facial. Ele auxilia na proteção contra a poluição urbana, revigora e hidrata a pele com ácido hialurônico. E esses outros aqui. Veio esse demaquilante, ou é água micelar, deixa eu ver. Demaquilante. E veio essa esponjinha, que gracinha. Ó, deixa eu tirar aqui pra vocês verem melhor. Aqui a esponjinha, tá vendo? Que gracinha. Aqui você vai fazer uma esfoliação, uma leve esfoliação no rosto. E aqui é tipo uma massagem também facial. Uma graça. Continuando aqui na parte de cosméticos, ela ganhou esse kit de sabonete aqui da Natura. Feliz dia, vem cinco sabonetes. Esses sabonetes assim comum da Natura. Eu gosto bastante de pôr no guarda-roupa ele aberto, porque dá cheirinho nas roupas. E olha só, esse kit também da Boticário, que tudo. Gente, esse perfume é muito cheiroso. É Liss, o nome do perfume, do creme. E ele rende bastante. Se eu não me engano, ele é. Deixa eu ver quantas ml. Não tem dizendo, não, mas eu acho que ele é 100 ml. É bem cheiroso. O cheirinho dele lembra tipo frutas, melancia. É um negócio bem gostosinho. E tem esse hidratante aqui também, que é o mesmo cheiro do perfume. E é bem consistente, tá vendo? Na verdade, não é bem um hidratante. Pra mim, é uma manteiga hidratante, porque é bem grosso. Hidrata bastante a pele, sem contar que é muito cheiroso. Então, ali tem mochilas, três mochilas. Aqui tem esses cosméticos que ela ganhou. Aí agora eu vou pra parte das roupas. Que ela ganhou algumas roupas aqui, tá, gente?
Lembrando que falta gente ainda para dar presente, pessoas que não puderam entregar no dia e ainda vai entregar. Na parte das roupas, primeiro look, ela ganhou esse conjuntinho aqui, que tem esse cropped, tomara que caia. Você pode usar como tomara que caia, ou então como de prender no pescoço. Tem esse arco de ferro aqui no meio, que dá uma sustentação no peito, né? Aí, na parte de baixo, tem essa saia, coisa mais linda do mundo, olha. É uma saia longa. Se ela for usar isso aqui, em piscina, gente, fica tão chique. Ó, tem essa fenda lateral. Tem esses babados aqui. É muito bonita a saia. Olha a perna dela, como é o fim dela. É todo cheio de babadinho. Ficou uma graça. Então, ganhou esse conjunto aqui, que eu amei, inclusive. Ela também gostou bastante. Segunda peça, ela ganhou esse vestido aqui. Eu não sei falar qual tecido é esse. Tá vendo? Focou aí. Quem entende vai saber qual é. É um vestido midi. Que ele fica mais ou menos abaixo do joelho. Ele é muito lindo. Vestiu super bem nela. E tem esses bolsinhos laterais aqui. Que é mais só de enfeite. Porque como ele é raso, não dá pra pôr dinheiro nem nada, não. E fica lindo, lindo no corpo. Ficou bem apertadinho e justinho nela. Próxima roupa. Deixa eu abrir essa saia pra mostrar melhor. Próxima roupa foi essa saia midi. É toda na preguinha. O tecido dela é tipo um metálico, olha. Deixa eu focar aqui. Tipo um tecido metálico. Aí foquei pra vocês verem melhor. Ela também fica abaixo do joelho. Vestiu super bem. Inclusive, ela já usou essa saia ontem com outro presente que eu vou mostrar já já. E ficou lindo nela. A saia veste super bem também. Próximo vestido é esse vestido tubinho aqui. Estampa zebra. Ele é super lindo, ele tem golinha alta, é de manguinha e tem bojo também, o que fica super bem no corpo. Tem bojo, o tecido dele é bem resistente, bem grossinho e tem essa fenda lateral aqui. Ficou lindo nela também, que ela experimentou todas as roupas, aí ficou todas perfeitas. Aí agora vamos aqui, ó gente, mostrar aqui esse pano de chão. Ela ganhou um pano de chão aqui, ó, do tio dela. É porque ele falou que ela tinha que passar pano de chão na casa e ele deu aqui, ó, tá vendo? É um pano de chão da estampa Palmeiras. Zoando, brincadeiras à parte, tá? Porque eu não torço pra time nenhum. Só pro Brasil. E olha lá, viu? Que o Brasil esses dias não tá dando pra torcer, não. Ela ganhou essa blusa do Palmeiras aqui. Não precisa nem falar como é que veste, vocês sabem, né? Como é que veste uma blusa de time. Fica mais ou menos soltinha, tipo antechantes, texiste, sei lá como é que o povo chama, que eu conheço como blusa de manga. E é isso aí, né? Aqui acho que é Rafael Veiga, o nome do jogador, é a camisa 23. E eu acho aqui, ó, que quem deu mandou bastante uma indireta. Olha, gente. Agora não tem a desculpa pra não tomar banho. Ganhou sabonete e toalha. Então aí, ó. Ó, essa toalha é enorme. O tecido maravilhoso, ó. Não é aquelas toalhas que você toma banho e fica desfiando. É uma toalha bem grossa. Bem bonita. Tem esses bordados aqui. Tem bordado. É, com linha de bordar. E tem... Ana Luísa tá ali dando risada tudo que eu falo. E tem essas fitinhas aqui, essas fitas aqui bordadas também. Amei a toalha. E é o último presente esse? E o último presente, mas não menos importante. Esse sapatão aqui. Esse tênis aqui da Nike. Que ela amou.
E, inclusive, combina com todas as roupas que ela ganhou, menos com aquele conjunto verde de crop de saia. Eu acho que não combina. Que ali é mais um estilo praiano, combina com a rasteirinha. Então, ela ganhou esse tênis aqui. É, salto alto. Salto alto, o saltinho dele é um pouquinho alto, ó, tá vendo? Dá um volumezinho, dá uma alturazinha a mais. Tem esse detalhe aqui. Esse celular é péssimo, gente. Eu tenho que ficar logo comprar um iPhone. Porque tá difícil. Então, ó, já dando a indireta, deixa o like aí, visualiza, indica pra eu ganhar dinheiro aqui logo, comprar uma câmera, comprar um trem melhor pra gravar. Tem esse detalhe aqui. Cadarço. E é lindo também ele, ó. Fica lindo. É. E ela também ganhou quantidade em dinheiro. Muitas pessoas não quis dar o presente, aí deu um valor em dinheiro a ela. Acho que umas 4 a 5 pessoas, não foi, Ana? Aí ela vai comprar o próprio presente dela.